crime de responsabilidade foi o golpe. Não, o golpe é um conjunto de ações. O impeachment sem crime de responsabilidade, um programa executado, que é a Emenda Constitucional 95, a Reforma Trabalhista, o impedimento ou o esforço para impedir Lula de concorrer. O golpe é um ato continuado. Para que ele acontece? Ele acontece fundamentalmente para um objetivo, executar um projeto antinacional. Executar um projeto que vende as nossas perspectivas de desenvolvimento, nossos ativos, está aí o pré-sal, está aí a perspectiva de venda da Eletrobras. Ou seja, tornar o Brasil dependente da opinião de outros países para o Brasil se desenvolver e retomar, por exemplo, a sua capacidade industrial. Tem como ativar indústrias, quem controlar o preço da tarifa da nossa energia por a China? Como é que vai ser isso? Vocês conseguem imaginar algum país com soberania no mundo fazendo isso, entregando a operação de uma área estratégica para a sua soberania e para o seu desenvolvimento como energia? Não, né? Então, ele é antinacional nesse sentido. Ele é antinacional porque ele destrói os instrumentos de desenvolvimento, ciência, tecnologia e inovação, tem o fim do Ministério, o corte de recursos. A Coreia do Sul e Israel, por exemplo, para enfrentarem a crise, investem 4% do PIB em ciência, tecnologia e inovação. A China investe 2,7% e pretende chegar a 3% em 2020. Os Estados Unidos já investe 2,5%. O Brasil